Ficar de homem, Pedrão. E aí, Ju, o que você tá achando até agora da viagem? Maravilhoso. Impecável. Inesquecível tudo isso. Que lugar é esse aqui que a gente tá? A gente tá no Bryant Park. Fenomenal. No inverno truante mesmo, essa água aqui, ó, congela. Faz aquelas laractites lá, aqueles trem aí, que a gente sabe. Lactite. Estalactite? É isso aí. Pode ficar lá. Esse parte de uma cascata. Estamos no Grand Central Terminal em New York.